Vamos jogando ovo nos piá do Lula aí, ó. Se eu ir lá, será que não me dá uma dúzia de ovo também? Eita, catarinense, além de ser palmeirense, ainda é lulista. Tá louco, olha os ovos, olha os ovos. Meu Deus do céu. Cavada de madeira! Ai, Aqui não passa! ai, merda. Esse tá cozido de lula. Passar um ônibus? Ah, os outros lá atrás, ó. Cozinharam de ovo aquele ônibus lá. Tá louco. Ah, mas ele tá num carro pequeno. Ah, ele deve ter ido de avião, acho. Ei. Mas não tem nem a bandeirinha pra fora, nada. Ah, é que as janelas não abrem. Não, mas igual, nem o adesivo. Ah, Marcelo Carlos. e o medo. E aquela prancha ali. Ó, lá quebraram um vidro já, ó. Olha lá, o catarinense lá, ó, quebraram um vidro, aquele branco lá, ó. Lá do caroneiro lá, ó. Ah, Tem um vidro quebrado lá. tá em outra cidade. É. Rapaz do céu. Tem um vidro quebrado. Ah, seu cambado ladrão. Acho que não.